Fala galera, eu tô aqui para apresentar este kit, maravilhoso kit para contact que eu desenvolvi. E ele é um kit para contact que te permite trabalhar com toadas de boi bumbá de Parintins, né? Eu tive essa necessidade de trabalhar com esse tipo de música e não achei na internet nenhum tipo de, seja loops ou samples, até mesmo kit para contact, não achei nenhum outro igual. Então eu já tive essa. Vi que tinha essa necessidade, né? Acabei desenvolvendo os meus mesmo. E tô aqui para disponibilizar, para vender. No caso, eu já tinha começado a disponibilizar os de percussão, que são os levadas, né? E os de charango, já estão aqui disponíveis no canal. E agora eu tô trazendo esse kit completo com basicamente todos os instrumentos que tu precisa para trabalhar, para fazer uma toada básica assim. É, então eu vou apresentar o que eu tenho aqui, né? Eu tenho 10 canais MIDI. Então, o primeiro canal são as levadas de percussão, né? A marujada ou batucada, no caso. Começando aqui pelo Dó 2, né? O canal MIDI C2, canal MIDI 1. Então, ele tem a primeira levada, que é aquela toada tradicional. E aqui, né, nas notas pretas, ele tem algumas viradas, algumas pausas, no caso. E no decorrer das oitavas a gente vai tendo outras variações, né? No caso tem as de ritual também. Né? Então, esses são alguns exemplos do que a gente tem aqui nesse kit. Lembrando que esse kit ele é totalmente ligado com a BPM do seu projeto. Então, eu estou usando aqui no Reaper no projeto em 86 BPM, mas se eu mudar, trocar a BPM, por exemplo, para 98, ele também vai obedecer. Então, né, como uma toada tá num padrão aí de 80, 90 BPM, funciona bem nessa região aí. O segundo canal MIDI, ele tem um baixo, ele não é em loop, né, são as notas mesmo. Né, então ele tem assim quase 3/8 de notas para você fazer a sua melodia, a sua linha de baixo. Terceiro canal, eu tenho aqui um pad que ele aqui mesmo no contact tem algumas opções, né? Tem delay, equalizador. Então eu tenho aqui ele normal, sem delay, mas eu posso aumentar esse delay. O kit ele já vai com uma mixada bem básica, mas você também pode aumentar aqui. Vocês também podem aumentar e deixar a gosto. No canal 5, 4, ou melhor, canal 4, a gente tem as levadas de charango, né? Então são loops também. Na primeira oitava a gente tem os acordes maiores. Na segunda oitava temos os acordes menores. Então a gente consegue fazer aqui já algumas levadas legais com eles. Então,
Nas duas primeiras oitavas temos os acordes menores e maiores. E temos também os acordes com sétima. Então a gente consegue fazer algo do tipo. E no final temos as finalizações, que são as maiores, as menores e as finalizações com sétima. Então, trocando aqui para o canal 5, temos também charango, mas com notas individuais, né? Caso vocês queiram fazer dedilhados. Bem básico, né? Somente para os dedilhados mesmo. Canal 6 temos string, né? Que no caso são as orquestras bastante utilizadas. Canal 7 a gente vai ter os metais, e aqui ele tem uma pequena configuração de reverb, então a gente está ouvindo ele sem reverb nenhum, e podemos aumentar aqui para ter uma reverberação maior. Então, né, tem muita coisa aqui que já conseguiriam fazer uma toada completa. E aqui eu botei uns extras, que no caso são tem uma bateria, um kit de bateria simples, né? Mais pra gente conseguir botar pratos em alguns lugares, algumas viradas. Então a gente tem aqui alguns pequenos loops de percussão no canal 9. E por último, aqui no canal 10, a gente tem um pequeno sintetizadorzinho, né? Uma onda senoide. Para marcar algumas melodias, caso vocês queiram, né? Então, eu vou mostrar agora um exemplo completo de música com ele. Então é isso. Caso vocês queiram adquirir aí, é só entrar em contato com o e-mail que está na descrição ou pelos comentários também que eu vou responder.